Palavras, Nath, vamos de top 5 hoje. O top 5 de hoje são máscaras de reconstruções que salvaram meu cabelo depois da descoloração que eu fiz. Pois é, gente. Ai, se você quer ficar loura, fique sabendo que dá trabalho de recuperar os fios. Você sai do salão maravilhosamente linda, mas na primeira lavagem em casa você desespera, né? Imagine eu que cuido horror do meu cabelo, as minhas pontas ainda estão dando um pouquinho de trabalho e são os lugares que tá mais ressecado. Mas eu vou mostrar para vocês reconstruções que eu uso e que ajuda bastante aí a melhorar o aspecto do cabelo, né? São top 5 de 5 máscaras que eu gosto muito e recomendo, e também eu uso elas como tratamento aqui no salão e dá super certo, tá? Mas antes disso, já sabe o que fazer, né? Dá like nesse vídeo, se inscreve no canal, ativa esta bendita sineta e, é claro, não esquece de me seguir lá no Insta, certo? Vamos lá, gente, me segue lá no Insta, porque lá eu posto tudo em primeira mão antes de vir aqui pro canal pra vocês, tá? Inclusive produtos que eu compro, né? Como eu não faço vídeo comprinha, então eu posto tudo lá. E a pessoa tava se maquiando, meio blusa de base. E isso tá me incomodando. Mas vamos lá falar das nossas top 5, as máscaras de reconstruções que eu mais uso, né? E recomendo pra vocês. Gente, todas as máscaras que eu vou mostrar a vocês já tem resenha aqui no canal, tá? Então procure lá na playlist de hidratações que vai estar todas as resenhas de todas as máscaras e sprays que eu trago pra vocês, né? Vamos começar, é claro, com a E-Like SOS anti-emborrachamento. Gente, esse kit anti-emborrachamento eu ganhei a primeira vez da empresa e não canso de comprar. Ele tem kit completo, que é shampoo, condicionador, a máscara SOS e o leave-in. E tem aquele cheirinho de jaca, para quem gosta de jaca, tá? Tem um cheiro de jaca maravilhoso, eu gosto muito, e minhas clientes também, né? Só pelo perfume, aquele cheirinho de jaca bem agradável. Esse aqui é o SOS anti-emborrachamento da E-Like. Essa linha da E-Like vocês encontram em qualquer loja de cosméticos, tá? Não só pelo site deles, mas também em qualquer loja de cosméticos vocês encontram essa linha da E-Like. Ela é super fácil de se achar, tá? Qualquer loja de cosméticos vocês encontram essa linha SOS e outras linhas também da E-Like, que em breve vou trazer para vocês. Ela fala aqui que era uma máscara de uso pré e pós química, então você pode usar antes da química e depois da química. Anti-emborrachamento, recuperação dos fios em 3 minutos, tá? Ideal para cabelos danificados, frágeis, quimicamente tratados e quebradiços. Pode ser usada em qualquer tipo de cabelo, tá, meninas? Tanto quimicamente tratados, inclusive para quem usa o Enê, porque as meninas acham que cabelos quimicamente tratados não incluem o Enê. Então eu tenho que estar falando que a máscara também pode ser usada para quem é enezada, tá? Né? Fazer o quê? Para cabelos quimicamente tratados, para cabelos cacheados, para cabelos ondulados, para cabelos crepes, você pode usar ela sim, tá? Então serve para qualquer tipo de cabelo, porque ela é uma máscara de hidratação. E ela é aquela máscara efeito teia, que a gente adora, né? Como eu falei a vocês, já tem resenha aqui no canal. Aquela máscara de efeito teia. É, ela contém um blend de aminoácidos e proteína do trigo, de 300 gramas, tá? Como eu falei a vocês, tem kit completo e vocês encontram em qualquer loja de cosméticos. A máscara SOS anti-emborrachamento da E-Like é um produto de reconstrução capilar intensa e imediata, rico em provitaminas B5, colágeno, óleo de coco, blend de aminoácidos e proteína do trigo, que apenas em 3 minutos promove cabelos totalmente saudáveis, fortes e nutridos, além de eliminar totalmente o efeito emborrachado dos fios. Ele é perfeito para restaurar os cabelos espigados e danificados pelas químicas, deixando os fios muito mais brilhosos e cheios de vida, né? Modo de uso, já sabe como é, né? Lava o cabelo, tira todo esse excesso de água na toalha, passa o SOS anti-emborrachamento, deixa 3 minutos, enxágua, condiciona e finaliza como você desejar,
Esse aqui é o top, o primeiro para vocês. Vamos lá para o nosso segundo, que é uma queratina líquida. Eu sei que tem muita gente que não gosta de usar queratina líquida porque acha que deixa o cabelo emborrachado, mas eu sou apaixonada por queratina líquida e essa daqui da For Beauty me ganhou. Já tá no final e eu vou comprar outra. Pai, eu vou ter que comprar outra porque essa daqui, para eu fazer reconstrução, cauterização, me ajuda muito. E eu uso muito ela também, né? Por que que eu gosto dela assim? Porque eu já fiz o teste com outras queratinas e não tive tanto resultado bom como eu tenho com ela, né? Para quem acompanha os meus vídeos, sabe que toda mão que eu faço retoque de raiz, tanto de botox, progressiva ou selagem, eu passo queratina nas pontas, do comprimento às pontas, porque ajuda aí a hidratar o cabelo, né? Isso geralmente quando é retoque só de raiz, de alisamento, eu sempre gosto de passar a queratina líquida nas pontas. E essa daqui me dá um efeito sensacional. É uma queratina que não deixa o cabelo pesado, não deixa o cabelo duro, tá? Mas se você tem esse receio de usar a queratina por esse efeito que possa dar no seu cabelo, é só misturar ela no creme que você vai usar, tá? Porque aí não dá esse efeito. Eu sempre lavo o cabelo, né? E quando eu vou fazer reconstrução e cauterização, eu sempre uso shampoo transparente ou anti-resíduo. E venho, passo a queratina toda no cabelo, certo? Deixo agir por 3 minutinhos e em seguida eu venho com a máscara por cima. Deixo agir o tempo da máscara, retiro, finalizo como eu desejo, que geralmente é secando o cabelo e colocando na touca. E essa daqui me dá um resultado de um cabelo bem hidratado. Eu já usei ela sozinha, já usei ela com hidratação, e o resultado é um cabelo hidratado, bem alinhado, bem hidratado, macio, né? E não deixa o cabelo pesado. Essa é a queratina líquida reconstrutora da For Beauty. E ela fala aqui que ela é ultra concentrado, reposição de massa, brilho intenso, maior resistência à força, elasticidade dos fios, colágeno, depantenol e queratina para cabelos danificados e quebradiço. É um tratamento reconstrutor capilar perfeito para os cabelos danificados, quebradiços e quimicamente tratados. Age diretamente na reconstrução total dos fios, aumentando a resistência contra quebra de dentro para fora, restaurando-os com reposição de massa, além de repor os nutrientes necessários para a saúde dos cabelos. Promove hidratação e brilho intenso, proporcionando força e resistência para os fios com danos intensos. Gente, você vai usar ela, vai deixar de 5 a 10 minutos e depois é só enxaguar e condicionar e finalizar como você desejar. Como eu falei a vocês, se vocês têm receio de usar queratina líquida por medo de ficar duro, é só você misturar ela no creme, tá? E passar e deixar aí o tempo que o creme pede. Geralmente, quando acontece isso, de deixar o cabelo pesado, deixar o cabelo duro, é com a queratina da Danielle Gold, que eu, quando eu uso, quando eu usava, que eu não uso mais, umas outras queratinas de outra marca, que tinha esse efeito, mas essa daqui, eu não tenho esse efeito de jeito nenhum, e é uma das queratinas que eu mais uso aqui no salão, principalmente quando é retoque de raiz de química. Então eu gosto muito de passar no comprimento essa queratina para ajudar a hidratar o cabelo, a reconstruir o cabelo, tá? Diquinha para vocês. Eu trago para vocês o reconstrutor da For Beauty, que é esse daqui, tá? A For Beauty, ela tem uma linha completa de comograma capilar. Eu vou deixar o link aqui para vocês, que eu já fiz vídeo para vocês falando sobre essa linha, né? Que é uma linha aí completa, vem com shampoo, hidratação, nutrição e a reconstrução. Eu tô colocando essa daqui no meu top 5 reconstrução, porque são as máscaras que eu mais uso para tratamento aqui no salão, tá, gente? O kit completo, se eu não me engano, eu acho que a queratina líquida lá na Lai Cosmética, eu vou deixar o Insta dela aqui, para quem mora em Salvador e na Bahia, ela faz entrega, certo? Eu acho que tá de R$ 49 essa queratina. E esse kit completo, que eu não me engano, o kit de comograma completo, eu acho que eu paguei R$ 99 e valeu super a pena. Ela é uma hidratação azul, emoliente, consistente, bem cheirosinha, tá?
e ela desmaia o cabelo. Então, é aquela hidratação que reconstrói e desmaia os fios. Eu gosto muito. Ela contém proteína do trigo, proteína de aveia, queratina, creatina e colágeno, tá? Fala aqui que é uma máscara de recarga reparadora 4Build. Foi desenvolvida através de combinação de ativos para reparação dos fios. Promove a recuperação da estrutura, repondo massa perdida dos cabelos finos e quebradiços. A combinação de ativos como proteína do trigo, proteína da aveia, queratina, creatina e colágeno devolve aos fios resistência para responder corretamente aos tratamentos capilares. Eu já usei ela sozinha e eu gosto de usar muito ela junto com a queratina da 4Beauty. Esses dois aqui é simplesmente sensacional e dá um par perfeito, tá? Se vocês tiverem a oportunidade de experimentar, eu sei que vocês vão A nossa amar. queridinha que não pode faltar aqui no canal da Lili, é claro, a nossa parceira Rubelita. Gente, não é porque eu sou parceira da empresa, não, certo? Porque vocês sabem que aqui é na real. Mas eu gosto muito dos produtos da Rubelita. É produtos que eu trabalho aqui no salão, tá? Com hidratação, com nutrição, com reconstrução. E eu gosto muito do resultado que eles me dão. Principalmente esse spray. Esse spray, ele é um dos meus queridinhos, tá? Quando eu quero fazer um tratamento rápido no lavatório, certo? Porque aqui tem dessas, tá? Quem chega aqui, eu quero escovar meu cabelo, mas eu quero com tratamento, a gente faz tratamento rápido no lavatório. E esse aqui me dá um resultado excelente e eu gosto muito. É o S-Mask, tá? E ele contém a tecnologia RTH, reconstrói, trata e hidrata. Máscara reconstrutora em spray, que é esse aqui da Rubelita, profissional para vocês, tá? Gente, infelizmente, os produtos da Rubelita vocês encontram ou com representantes ou diretamente pelo site. Eu vou deixar o site deles aqui para vocês, já tudo com meu cupom de desconto, certo? Tudo bonitinho. Não encontra em lojas de cosméticos e lojas físicas, mas vai que tem algum representante da Rubelita aí na sua cidade. Geralmente, os salões que trabalham com a Rubelita, alguns vendem também os produtos. Ele é produtos da Rubelita, é produtos para salão de beleza e também para home care, para você que quer usar em casa. Tem produtos sensacionais para vocês, tá? Essa aqui é um deles que eu gosto muito e uso muito, que é o S-Mask, tá? Que é uma máscara de contextura em spray. Ela recupera cabelos danificados, proporcionando resistência e flexibilidade aos fios. Limpa suavemente, auxilia no crescimento saudável do cabelo, combatendo a queda por quebra capilar, dá força e elimina o ressecamento. Ele contém pantenol, ácido lácteo, luminescente, proteína do trigo e queratina, tá? Fica aqui na minha etapa de reconstrução, né, no nosso cromograma capilar. Bom, gente, o pantenol, vitamina B5, garante efeito hidratante e prevenção de danos, melhorando o condicionamento de cabelos secos e danificados, reduzindo a formação de pontas duplas. Além disso, o uso do pantenol no couro cabeludo também auxilia no crescimento mais rápido dos cabelos, já que a ação restauradora faz com que os fios fiquem mais fortes e espessos, tá? Esse produto também contém ácido lácteo. Calma aí, enezadas. Pode usar sem medo. Todos os produtos que contêm ácido lácteo na sua composição, seja finalizadores, hidratações, pode usar sem medo, tá? Porque as meninas que são enezadas têm medo de usar. Pode usar sem medo, porque o teor é bem pequenininho. Não é o teor que vai alisar o seu cabelo, que vai danificar o seu cabelo, tá? Pode ser usado sim em cabelos enezados. Esse daqui serve para todos os tipos de cabelo. É uma máscara em spray que eu uso ela tanto como hidratação e também ela me dá a possibilidade de usar ela também como finalizador, como protetor térmico, né? Que é o que eu mais gosto nos produtos da Rubelita, porque ela me dá essas duas opções, tanto como hidratação como finalizador, que dá super certo.
é o kit da Extreme Care. Tem um vídeo, tem vídeo no canal da resenha completa do kit, tanto no meu cabelo como em cabelo entreente, né? Pra vocês verem aí o resultado. E essa linha da Extreme, ela é completamente sensacional. Eu sou apaixonada por ela. Eu acho que a que mais eu tenho em casa é ela. É uma máscara cinza, bem cheirosa, consistente e emoliente. É maravilhoso. Ela fala aqui que ela é uma máscara reconstrutora. Restaura e cauteriza os cabelos danificados, proporcionando maciez extrema e brilho radiante, tá? Ela contém queratina hidrolisada, pantenol, óleo de semente de uva. E maravilhosamente. Maravilhosa. Você quer fazer um tech, mas não vê não. Maravilhosa. Essa linha da Extreme Care e da Rubelita, ela dá uma vida no cabelo sensacional. Uma reconstrói os fios de um jeito. E o óleo de semente de uva, ele ajuda a nutrir mais os fios, né? Então, é uma boa opção aí para quem tá precisando de uma recarga de queratina, certo? No cabelo, uma recarga de tratamento no cabelo, né? Que é essas duas linhas da Rubelita. Bom, meus amores, esse aqui foram meus top 5 reconstruções, tá? Máscaras que eu mais uso aqui, máscara que eu consegui recuperar os meus fios. Eu nunca paro de fazer o comograma, tratamento do meu cabelo, porque isso ajuda muito, ainda mais depois que a gente usa um pó descolorante, acaba danificando bastante os fios, então você tem que repor todo o nutriente, toda a queratina perdida, não só para quem usa, para quem descolora o cabelo, mas também para quem passa química no cabelo, tanto faz se a química é amônia, é guarnidina, é enê, é progressiva, botox, selante, tem que fazer a reposição de massa assim nos cabelos. Você tem que repor a queratina perdida nos cabelos. Então é super importante você fazer sempre uma reconstrução a cada 15 dias, se seu cabelo estiver danificado, ou uma vez no mês, só mesmo para repor aquela queratina, aquela proteína, aqueles aminoácidos perdidos, né? Durante aí esse período de que você trata o cabelo. Não é só hidratar e nutrir, tem que reconstruir a fibra capilar, tá? Senão, meu amor, o tratamento não está completo. Às vezes você fala assim comigo, ah, eu trato tanto meu cabelo, eu cuido tanto do meu cabelo e meu cabelo nunca melhora. Tá faltando uma reconstrução. Com certeza, principalmente para quem usa enê, as meninas agora estão na onda que não precisa usar queratina no cabelo, que não precisa repor massa no cabelo. Precisa sim, tá? Como eu falo sempre a vocês, química não trata o cabelo. Então tire isso da cabeça, que enê trata cabelo, que progressiva trata cabelo, que selagem trata cabelo, que botox trata cabelo. Não trata. Química nenhuma trata seu cabelo. Existem produtos específicos para hidratar, nutrir e reconstruir. E a última etapa, que é a reconstrução, é muito importante para a vida do seu cabelo, para o seu cabelo crescer saudável, tá? E bonito. É isso aí, meus amores. Espero ter gostado do vídeo. Qualquer dúvida, é só deixar aqui nos comentários, tá? Que eu vou responder para vocês. E é claro, não se esquece, dê like, se inscreva no canal, ative essa bonita sineta. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.